galera, velhos tempos aqui de volta e hoje estou aqui para mais um vídeo de experiências bizarras. É, eu fiz uma vez, há um tempo atrás, acho que uma semana, a gente fez um vídeo estourando o balão com a lupa e a luz do sol. E agora nós estamos aqui para o segundo episódio dessa série. Nós vamos tentar derreter os chicletes aqui com a lupa e a luz do sol. Lembrando, galera, não faça isso em casa porque a gente já tem todo um preparo. Então, assista e deixe seu like. E também, se você não é inscrito no canal, se inscreva, beleza? Então é isso aí, nós vamos começar colocando a lupa perto do chiclete junto com a luz do sol. E aí nós vamos ver se a gente consegue derreter um pouco esse chiclete aqui. Calma, muita calma nessa hora. Tá dando pra ver? Certo. Vamos tentar concentrar aqui num local. E aí a gente vê se a gente consegue derreter. Vamos lá. Muita calma, espero que dê certo. Vamos ver aqui. O sol aqui tá forte. É, calma aqui, deixa eu segurar aqui. Sim. Galera, eu estou conseguindo ver que o nosso chiclete está borbulhando. Calma que eu vou colocar aqui para vocês verem. Eu vou tirar um pouco daqui a pouco a luva para vocês verem como que está. Olha aí, galera, no caso está borbulhando aqui, ó. Eu vou colocar nessa partezinha do meio. Ele está tipo borbulhando, acho que está derretendo um pouco. Olha isso. Muita calma. Calma aqui. Deixar, não sei se vocês estão conseguindo ver porque o sol tá muito forte. Vou fazer tipo um caminho aqui. Olha, galera, aqui dá pra ver, ó, já teve umas, tem umas marquinhas aqui. Esses furinhos é porque é da lupa com a luz do sol, então ele está derretendo o chiclete. Olha aí, lá vai, vamos continuar aqui, deixar bem aqui pra gente ver até onde vai. Vamos lá, derrete. Deixa eu segurar aqui direito. Vamos lá, aqui. Deixa eu tentar vir pra cá aqui, que acho que é até melhor. Virando assim, que é até melhor. Vou descer nessa posição mesmo. Deixa eu até ver pra onde que vai. Será que tá derretendo, galera? Muito. Olha aí como é que tá. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Mas vocês veem que ele tá fazendo furo no chiclete. Então está derretendo. Vamos ver até onde vai. Pera aí, calma. Uhul, vai lá, chiclete, derrete isso aí. Lembrando, galera, não faça isso em casa. Vai, derrete. Não sei se vocês conseguem ver porque a lupa tá bem em cima, mas tá fazendo umas bolinhas, olha isso. Tá vendo, ó, bolinhas porque tá muito quente. Então é isso aí, tá derretendo. Vai lá, derrete. Vai lá, chiclete. Você consegue. Vamos fazer apenas um. Os outros são apenas de tom de enfeite para completar a paisagem. Porque se ficasse só um aí ia ficar feio. Vai lá, chiclete. Vou fazer tipo um caminho aqui, ó. Vocês vão ver como está derretendo. Eu vou passando assim, aí vocês vão pegando, a luz vai saindo, aí tipo, vocês vão vendo que tá fazendo tipo um caminho de bolinhas assim, ó. Olha como vocês veem que o chiclete tá totalmente mole, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Eu vou fazer tipo, com esse garfo, eu vou pegar assim pra pegar mais na ponta, a gente vê. Tenta aqui, peraí. Deixa eu ver. Um garfo aqui, eu vou tipo amassar ele, a gente vai tentando fazer mais um vídeo. Ó.
Então, galera, como vocês podem ver, o nosso chiclete, ele derreteu, ele começou a ficar mole, ficou muito mole, a gente pôde ver com a lupa. Então é aprovado que lupa e luz do sol derrete um chiclete. Então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho e mandar sugestões pra gente nos comentários. Um abraço e falou!